Pablo Marçal confirma a live que ele vai fazer com bolos. veja só. Fala Brasil, fala São Paulo. Sexta feira, meio-dia, vai rolar entrevista aí de emprego. Mil, 1.719.024 milhão pessoas querem saber dos dois candidatos aí à Prefeitura de São Paulo. Vou conduzir com muito respeito. a quem não sabe, antes de candidatar eu, era entrevistador, até o Marçal eu vou fazer com muito respeito. Então, mandei mensagem pro Nunes no WhatsApp. Nunca troquei ideia com o Boulos, mas é a equipe, ele já respondeu pelo Instagram que vai. Espero que o Ricardo vá. Vai ser com muito respeito, não vou focar em passado. Vou fazer perguntas técnicas, que é o que o povo quer saber, fechou? Te vejo meio dia então, Ricardo e Guilherme. E vamos ver quem vai levar essa eleição aí no domingo, fechou? Direto de Roma aí, o correspondente do Brasil, Fábio Marçal. Bom, então ele marcou aí... De fato, a live com o Boulos... Mas você fala assim... Mas Marcos, ele chamou o Ricardo Nunes e o bolos né? Então, tá tudo certo... Mas assim, sinceramente, o bolo o, o Ricardo Nunes já falou que não ia... É, já falou que não vai mesmo... E agora, a gente vai ver uma live do Pablo Marçal com o Boulos... Ele não tá mais falando Boulos... Ele falou que não vai tocar em coisas do passado... Vai apresentar apenas propostas, né? Vai, vai questionar só questões é, técnicas mesmo... Só que no fim das contas, eu acredito que se for só o Boulos, daí vai ser um tiro no pé. Porque assim, o, o Ricardo Nunes, ele tá vencendo, ele tá ganhando, tá na frente em relação às pesquisas. Então, se você pega, faz uma live com ele no fim das contas acabar invertendo a situação toda e o bolos ficar na frente, eu penso que vai ser uma responsabilidade do Pablo Marçal ter feito isso daí, né? E, e assim, de, logo depois que ele perdeu, é, eu, eu sempre acompanho o Pablo, sempre não, né? Mas acompanho o Pablo Marçal há bastante tempo. É, e ele falou, não, o Bolos vai ganhar de qualquer jeito, não tem como. E a única forma que o Ricardo Nunes... Entendeu? Apoiá-lo é se ele me pedir desculpa, ao mesmo tempo que o Bolsonaro pedir desculpa, o Silas Malafaia pedir também desculpa, então, assim, um monte de gente tinha que, teria que pedir perdão para ele, e o Ricardo Nunes ainda teria que assinar um termo de compromisso que iria cumprir as propostas do Pablo Marçal sinceramente era melhor falar assim não vou, não vou apoiar o Ricardo Nunes né porque obviamente que nada disso aconteceria é, é a técnica que um vendedor que não quer vender o seu serviço para um determinado cliente faz é o seguinte eu não quero dizer não para aquele cliente mas ao mesmo tempo eu também não quero fazer o serviço dele então se o meu trabalho custa mil reais eu vou cobrar cinco mil vou cobrar sete mil reais é todo vendedor sabe dessa técnica principalmente quem trabalha com serviço né então, se você não está interessado em fazer aquele serviço, você cobra um valor muito caro, né? E é mais ou menos o que o Pablo Marçal fez. Ao invés de falar assim, eu não vou apoiar o Ricardo Nunes, ele falou: Ah, eu apoio. Se fulano pedir perdão para mim, Beltrano pedir desculpa, eles pedirem minha ajuda e ainda se comprometerem a cumprir as propostas que eu. Então, assim, né? Foi o que o Pablo Marçal fez. E no fim das contas, se o Boulos virar essa situação, e, e, e depois Paulo Marçal vier a público falar assim: Ah, foi São Paulo que escolheu. Pô, mas você apoiou. Você acha que assim, você fazer uma live que é só você e o Bolos obviamente que você está apoiando o Bolos né? Principalmente se ele falar que ele vai fazer só perguntas técnicas. O próprio Pablo Marçal falou: Olha, gente, ninguém em debate, em sabatina, tá interessado verdadeiramente em proposta, né? Então por que cargas d'água ele tá falando de fazer proposta agora? Então assim. É, eu sigo o Paulo Marçal, eu já aproveitei muito o conteúdo que ele passou de diversas áreas para a minha vida, me ajudou bastante. Eu não vou tampar o sol com a peneira e ser ingrato aqui, é, a gente não tem como duvidar dos resultados dele, pode até questionar os métodos, mas no fim das contas, ele é uma pessoa que tem muito resultado, sabe falar bem, tem, assim, é uma pessoa fantástica? É, só que do meu ponto de vista, eu acredito que ele está errando nesse aspecto. Tá? E tem muita gente que votou nele e agora tá pensando assim: ah, ah quer saber, o Marçal não venceu, então eu vou votar no Boulos mesmo, que eu quero que ah, São Paulo se ferre, quero que São Paulo se lasque. E do meu ponto de vista, é um erro muito grande de que, tanto de quem tá do, do Pablo Marçal, quanto de quem tá apoiando o Pablo. O pessoal tá até zoando aí as Marsaletes, enfim. Né? Mas no fim das contas é um erro gigantesco. Poxa, ah, eu entendi, ah, o Ricardo Nunes, ah, ele é um banana. Ah, ele é, fez um monte de contratos sem licitação. Ah, o Ricardo Nunes, ele, ele não é de direita, ele é centro-esquerda. Sim, tudo isso é verdade. Só que a questão é que o Boulos consegue ser pior, gente. Ele é fundador do MTST. MTST é um movimento que quer que o direito se cumpra de que todo mundo tem que ter direito à propriedade privada, tá? Isso daí está na nossa lei que todo mundo tem, tem que ter direito à moradia, enfim. Só que a forma com a qual ele quer fazer isso é invadir propriedades privadas, tomar conta dela pra redistribuir isso depois, né? Mesmo que ele venha com a desculpa, ah, a gente só invadiu propriedade privada, que tava devendo impostos e não sei o que, ou só propriedade governamental. No fim das contas, eu acredito que se você quer fazer com que Alguém alcance o direito de ter a propriedade privada, alcance isso. A melhor maneira de fazer é você ensinar a pessoa a empreender. É você estimular a pessoa a fazer o seu próprio dinheiro e não depender do governo, e não depender do Estado. O Pablo Marçal tinha essa mentalidade. Ele tem essa mentalidade, ele apregou esse tipo de coisa. E muito me espanta ele de repente querer fazer essa entrevista. Vamos ver o que vai sair dessa entrevista, né? Claro, eu tava conversando com. Uma pessoa hoje que é uma grande influência na direita, nas redes sociais, né? E ele falou, meu, para mim. Já era. Pablo Marçal infiltrado da esquerda e tudo mais. Eu não diria isso. Eu acredito que o Pablo Marçal, nesse momento, tá com muito rancor e talvez ele esteja querendo fazer algo sim pro Boulos ganhar, porque ele ficou muito chateado com essa perda. Porque assim. Vamos ser sinceros, tá? É muito triste você perder uma eleição. Tudo bem que meu cargo foi pra vereador. Eu não venci a eleição para vereador. Fiquei, fiquei triste com isso? Fiquei triste com isso, obviamente. Só que. Quanto mais uma pessoa sente a necessidade de reafirmar algo, muito provavelmente aquilo não está seguro dentro dela. Aquilo não está resolvido dentro dela. E o Paulo Marcos vai falar: ah, nossa! Ah, eu, eu zero preocupação, não tô nem um pouco chateado, não tô triste, e poxa, se ele colocasse pra fora isso seria muito melhor, né? Seria muito melhor. Eu sei que ele trabalha, o psicológico dele tem toda uma forma de atuação, mas no fim das contas eu penso que o Pablo Marçal está cometendo um grande erro, ele deveria só expor. Eu esperava que, que eu ia vencer essa eleição, eu realmente acreditei que eu ia vencer, não venci, vou me candidatar a presidente na próxima eleição. E eu torço para que. Eu também entendo. Ele decidir não apoiar ninguém. Faz parte do jogo político. Faz parte do jogo. Faz parte. Ah, às vezes ele tem uma estratégia relacionada a isso. Mas assim, ele já sabia que o Ricardo Nunes ia negar esse negócio. Não sei. Se o Nunes aparecer, ok, né? Mas, claro, eu não vou bater o Martelo e falar que ah, o Pablo Marçal é um traidor, é um falsário, é, ah, é isso, é aquilo, né? Eu não vou cuspir no prato que comi porque eu já, já aprendi muito com ele, mas ao mesmo tempo, acredito que, dependendo da maneira com a qual ele levar essa live que ele vai fazer com o Boulos, eu penso que ele vai, tra vai estará atraindo a tragédia para o Brasil. O Ricardo Nunes já é uma tragédia, mas o Boulos é uma tragédia dez vezes pior. Comenta aí o que você acha a respeito do assunto, aproveita, se inscreva no canal e ative o sino das notificações para ficar sempre por dentro de tudo o que acontece no Brasil e no mundo. Até mais.